Bom, galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui uma listagem com 23 ótimos jogos aí que vão estar chegando agora no ano de 2018 para a plataforma PC. Não necessariamente são jogos exclusivos de PC, muitos deles aí são multiplataformas que também vão ser lançados aí para Xbox One e PlayStation 4 e alguns também para Nintendo Switch. Mas o que importa é que o foco desse vídeo é mostrar jogos que vão estar rodando no seu PC agora no ano de 2018. Mas antes da gente ir para a listagem, cara, já se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para você ficar antenado em tudo que estiver rolando de novidade no universo dos games. Mas bom, bora para a listagem que ela realmente é grande e tem muito jogo bacana. E o primeiro jogo é Code Vein. Code Vein é o próximo título desenvolvido pela Shift, empresa e bem conhecida pela franquia God Eater. Desde o seu início, poucas informações foram reveladas a seu respeito, embora, claro, graças a Tokyo Game Show, um novo trailer narrativo tenha sido oficialmente revelado. Esse aqui é um jogo de ação de RPG que ocorre em um mundo pós-apocalíptico inundado por vampiros. Basicamente, a história por trás parece que o suprimento de sangue do mundo está acabando e, como resultado, tornou-se uma divisão entre os vampiros. E uma dessas divisões é onde fica o nosso protagonista, que deve lutar contra a outra divisão, que é contra a rainha e os vampiros sanguinários corruptos que deram a sua lealdade a essa força aparentemente imparável. Sendo um jogo de ação de RPG, claro, há mais liberdade em como os jogadores devem atacar os seus oponentes. E os desenvolvedores já deixaram bem claro que eles optaram por uma abordagem bem ao estilo de Dark Souls. Esse é o game que chega para PC, mas também para PlayStation 4 e Xbox One em 2018, mas também sem data aí definida. System Shock. System Shock é um jogo que foi lançado inicialmente lá em 1994 e agora em 2018 os jogadores terão novamente a chance de aproveitar a viagem do game através de um remake. O jogo está sendo desenvolvido pela Night Dive Studios, que relata a jornada narrativa de um hacker sem nome e também da empresa Trioptimum Corporation, a empresa na qual o hacker tentou hackear e roubar os seus arquivos. Como mencionado, System Shock foi originalmente lançado em 1994, onde foi elogiado por críticas e também o sucesso comercial que levou a sequência a ser lançada nos estúdios de desenvolvimento da Looking Glass Studios e Rational Games. Esse, com certeza, é um jogo que vai chamar bastante atenção em 2018, com grande possibilidade de ser indicado até como um dos melhores jogos de PC para 2018. Lembrando que esse game também chega para PlayStation 4 e Xbox One, mas ainda não tem uma data confirmada. Project Phoenix. O Projeto Phoenix é o próximo título em desenvolvimento da Creative Intelligence Arts. Ele é um RPG de estratégia em tempo real que se inspira em vários jogos role-playing play japoneses. Infelizmente, ainda não há muitos detalhes sobre o game. O que a gente sabe é que os jogadores irão desvendar um mistério de um anjo com amnésia. Durante a jornada, os jogadores irão explorar as terras de Azurigard com sua party de heróis à procura de peça em falta na resolução deste grande mistério. Lembrando que o game chega para PC e também para PlayStation 4 em 2018, mas sem data definida ainda. Dual Universe. Dual Universe é um projeto bem ambicioso que combina elementos de Minecraft, No Man's Sky, EVE Online, Star Citizen e Space Engineers. Os jogadores aqui vão compartilhar um enorme universo único com capacidade de edição de mundos, adicionando estruturas, alternando terreno, além de estar criando scripts e construções de naves. Dual Universe se concentrará na jogabilidade coletiva, com os jogadores explorando, minerando, negociando, criando e também participando de políticas no jogo, podendo ser um dos maiores jogos de PC para 2018. Dauntless. Se você está procurando uma experiência MMORPG grátis para jogar, então Dauntless aí da Phoenix Labs pode ser realmente um jogo bem interessante para você em 2018. Esse aqui é um jogo baseado em fantasia que apresenta jogadores tornando-se matadores nada mais nada menos do que humanos encarregados de derrubar behemoths ao redor do mundo. São animais gigantes, bem semelhantes a dinossauros. Como o jogo é um título online gratuito para jogar, os jogadores podem optar por desfrutar de uma experiência de jogo cooperativo com os amigos ou até mesmo passar pela narração do game por si mesmo em forma de single player. É mais um game que chega para PC em 2018, mas também sem data definitiva. Beyond Good and Evil 2. Good and Evil estreou em 2013 e desde então os jogadores sempre sonham com uma sequência. Agora que Beyond Good and Evil 2 foi apresentado,
ele pode soar como uma sequência, mas na verdade ele é uma pré-sequência do primeiro título. Pelos estágios iniciais de marketing, cara, muitos detalhes não foram revelados ainda. O que existe são algumas informações e trechos através de publicações oficiais da Ubisoft no YouTube. Mas o que a gente sabe até agora é que os jogadores vão subir aí na pele de um pirata em dificuldades para estar ascendendo como um capitão de um enorme espaçonave. Em geral, a configuração é baseada em torno do Sistema 3, que é uma localização central para comércio interestelar e também colonização na Via Láctea. Durante a jornada, é bem provável que haver aí uma luta para estar libertando aqueles escravos que existem no Sistema 3. Beyond Good and Evil 2 tem um dos melhores trailers já apresentados em 2013 e com certeza tem grandes chances de sonar um dos maiores jogos de 2018 e consequentemente um dos maiores jogos de PC para 2018, claro, se ele for realmente lançado no próximo ano. Bloodstained Ritual of the Night, dirigido pelo antigo produtor da série Castlevania, Koji Igarashi, surge em seu próximo jogo de ação e aventura nomeado Bloodstained Ritual of the Night. O jogo é um estilo Metroidvania, para quem não sabe aí, é um subgênero de jogos de ação e aventura muito inspirado nos conceitos de jogabilidade das séries Metroid e Castlevania. É um jogo que, à medida que você explora, cria novas armas e, claro, encontra uma nova armadura. O game seguirá uma órfã chamada de Miriam, que foi amaldiçoada por um alquimista que está lentamente transformando sua pele em cristal. Para parar a maldição, ela deve explorar um castelo para estar encontrando o invocador dessa maldição, Jebel, que, como se viu, também vai estar sofrendo a mesma condição. Felizmente, é um game que vai estar saindo, além de para PC, vai estar saindo também para PlayStation 4, Xbox One e também Nintendo Switch. Então, provavelmente, você não vai ter problemas aí de ter a chance de jogar esse game que está sendo feito aí por um dos maiores criadores de jogos de todos os tempos. Lembrando que o game chega também em 2018, mas não tem uma data definida. Metro Exodus, mais uma prova em que nem todos os jogos de tiro em primeira pessoa tem que se focar no modo multijogador. Metro Exodus é o novo jogo da 4A Games, estúdio extremamente talentoso e que já demonstrou ser capaz de criar jogos marcantes e lindíssimos. É uma continuação da série Metro, baseada no livro de Dmitry Gukovsky, e promete misturar exploração, sobrevivência e terror num mundo altamente imersivo e não linear. Se o trailer for representativo da qualidade final do jogo, teremos aqui um grande sucesso. Lembrando que o game chega aí para PlayStation, Xbox One e PC em 2018, mas ainda sem data confirmada. Darksiders 3. A franquia Darksiders continua com o desenvolvimento da Gunfire Games, que chega agora com o terceiro jogo da franquia em algum momento de 2018. E esse jogo é muito conhecido por ser um game de ação de RPG com uma tonelada de hack and slash. Até agora, o que a gente sabe sobre o game é que ele vai acontecer em um mundo paralelo aos eventos dos dois primeiros jogos. Em uma terra devastada pela guerra, nossa protagonista Furry, um dos quatro cavaleiros do apocalipse, está em busca de destruir os sete pecados mortais. A franquia Darksiders ela é muito divertida, tendo como destaque o segundo jogo da franquia com o protagonista Morte. Esse, com certeza, pode ser um dos melhores jogos de PC para 2018, caso ele seja realmente lançado no ano que vem. Shenmue 3. A série Shenmue teve seu início lá nos anos de 1999 com o seu lançamento no Dreamcast, e ele foi um dos jogos que tiveram os custos de desenvolvimento mais caros da história, algo em torno dos 47 milhões de dólares. Mas com tanto dinheiro em jogo, eles tinham que fazer algo incrível e realmente eles conseguiram. Foi praticamente o primeiro jogo do gênero aventura ser mundo aberto e também levar o conceito de RPG para um outro nível. Fizeram uso do QuickTime de maneira esplendorosa e aí, depois de 16 anos desaparecidos, a série finalmente volta com Shenmue 3, que iniciou a sua campanha no Kickstarter e em apenas 6 horas arrecadou 2 milhões de dólares e em menos de 60 dias já tinha arrecadado 6 milhões de dólares, o que conseguiu financiar 100% a campanha. Na história, a gente volta a acompanhar aí Ryu Hazuki em sua busca pessoal para estar encontrando o assassinato do seu pai na China lá na década dos anos 80. É um jogo aí muito saudosista e nostálgico. Quem jogou, cara, com certeza ficou aí muito tempo na geladeira aguardando uma continuação, e finalmente o game vai estar chegando aí e pode ter certeza que vai ser um jogaço. Ele chega em 2018, mas também está sem data confirmada.
Skull and Bones. Esse aqui é o novo jogo da Ubisoft em que envolverá pirataria e luta contra outras tripulações em mar abertos. A gente não tem tantas informações divulgadas sobre o game, mas o que a gente sabe é que ele vai ser um jogo de mundo aberto, onde os jogadores assumirão o papel de um capitão pirata enquanto passam pela campanha aí, cobrando pilhagens e administrando seus navios e também a sua tripulação. Se você curtiu Assassin's Creed Black Flag por sua pirataria em mar aberto, esse aqui realmente é um título que vale muito a pena você manter um olho. E Skull and Bones parece ser uma resposta aí ao Sea of Thieves da Microsoft. Lembrando que esse game chega para PC, PlayStation 4 e Xbox One também em 2018, mas não há uma data confirmada ainda. Anthem. O novo GTA teve um trailer de revelação arrasador que deixou todos os jogadores espantados. Com visuais fantásticos, ambientação vasta e jogabilidade dinâmica, o hype diante do jogo já é um absurdo. E para melhorar a situação, o game está feito aí pela BioWare, e a gente sabe que a BioWare pode ser fenomenal e eles certamente costumam ser um dos melhores desenvolvedores e mais aclamados da indústria. Anthem parece interessante, com certeza, caso a BioWare não faça downgrades demais, ele pode ser um dos mais brilhantes jogos aí de mundo aberto de 2018. Lembrando que o game vai chegar para PC, PlayStation 4 e Xbox One em outono de 2018. State of Decay 2. State of Decay 2 segue a linha do game Survivors, que vem conquistando uma legião de fãs. Mas o que diferencia ele dos demais é o seu modo de jogo, pois o objetivo principal é sobreviver e não simplesmente sair por aí atirando em zumbis. E para sobreviver no game, cara, é necessário encontrar outros sobreviventes e aproveitar-se das habilidades dos mesmos para estar formando uma comunidade. A morte em State of Decay 2 é permanente. Caso você e sua comunidade morram, você inicia o game com outros personagens em um outro local. A data de lançamento ainda não foi exatamente definida, mas acredita-se que ele sai para Xbox One e PC agora no primeiro semestre de 2018. Vampire. Vampire é um game desenvolvido pela Dontnod Entertainment, empresa que criou jogos bem populares até agora. Um deles é Remember Me, que desencadeou a bem amada série de Life is Strange. Em Vampire, esse game ocorre durante a pandemia da gripe espanhola em 1918 em Londres, onde os jogadores assumem o papel aí de um médico chamado Jonathan Reed. Esse novo médico está numa situação bem complicada porque ele é um vampiro com uma natureza bem sedenta de sangue e ele tem que lutar contra essa sua condição, já que ele fez o seu juramento de médico e o juramento de Hipócrates. Esse aqui é um game de ação com elementos de RPG, onde os jogadores podem percorrer várias partes do mundo ao mesmo tempo que, claro, nivela e o Jonathan tá para estar desbloqueando as suas novas habilidades nas suas árvores de skills. É um jogo bem interessante que realmente tem chamado muita atenção. Ele é um game que chega para PC, mas também para PlayStation 4 e Xbox One em algum momento aí de 2018. Crackdown 3. Com praticamente uma década após o lançamento de Crackdown 2, a Reagent Game finalmente está trazendo aí o terceiro episódio em Crackdown 3 para ser um dos jogos exclusivos do Xbox One em 2018. O jogo, apesar de estar bastante tempo em desenvolvimento, ainda não possui muitos detalhes disponíveis, embora a gente já saiba que há uma grande ênfase na destruição. Uma coisa que chamou muita atenção no game até agora é que já é sabido que todos os jogadores serão capazes de destruir praticamente qualquer coisa dentro do game graças a uma plataforma de computação em nuvem da Microsoft, conhecida como Microsoft Azure. Apesar desse game estar bastante tempo, como eu disse, em desenvolvimento, a gente sabe que vai sair em 2018, mas ainda não tem uma data definitiva e uma data confirmada pela própria Microsoft. A Way Out. A Way Out passa aí na década de 70, onde o seu objetivo e de seu companheiro é sair da prisão. O game é voltado em 100% para o modo co-op, tanto online quanto no modo aí tela dividida. No jogo, os dois personagens, Leo e Vincent, são prisioneiros e irão trabalhar juntos com muita sincronia e comunicação para se livrarem da prisão de onde estão. O grande chamativo do game é que ele vai ter um esquema de compartilhar o jogo com um amigo, ou seja, um de vocês vai estar comprando o game e pode fazer aí toda a campanha do jogo com um amigo de sua escolha sem que ele tenha comprado o jogo. O game vai estar chegando agora no dia 23 de março de 2018 para PlayStation 4, Xbox One e PC.
Sea of Thieves. Com certeza 2018 será o ano dos piratas, não só pelo novo jogo de combate de piratas Skull and Bones da Ubisoft vai ser lançado, mas também será o ano que a Rare finalmente vai estar entregando Sea of Thieves. Esse game recebeu um beta fechado agora na última semana e deu pra gente ver como o game vai possuir um gigantesco mundo aberto com elementos aí de multiplayer dinâmicos. Basicamente você vai estar podendo se juntar aí com seus amigos ou outros players online para estar tendo uma total liberdade aí de exploração, podendo fazer praticamente de tudo dentro do game, até mesmo explorações submarinas e, claro, aí batalhas entre navios. É um game simplesmente sensacional que vai estar chegando aí exclusivo para Xbox One e Windows 10 com crossplay aí entre as plataformas. Lembrando que o game chega no dia 20 de março de 2018. Dragon Ball FighterZ. Esse aqui é o próximo título a ser lançado dentro da franquia Dragon Ball. O game está sendo desenvolvido atualmente pela Arc System Works, empresa bem conhecida pela série Guilty Gear e BlazBlue. O game vai contar aí com batalhas de 3 contra 3, seguindo um estilo muito parecido com o encontrado aí na franquia Marvel vs Capcom, com 3 lutadores de cada lado. Os jogadores podem executar aí poderosos combos, trocando aí os personagens a qualquer momento. Lembrando que o game chega agora no dia 26 de janeiro para PC, mas também para PlayStation 4 e Xbox One. Far Cry 5. Mais um game da consagrada família Far Cry será lançado em 2018. Talvez ele seja o primeiro a ser lançado esse ano, com data prevista para 27 de fevereiro. A Ubisoft pretende resgatar os dias de ouro da franquia, apostando em um tema bastante controverso. O jogo dessa vez é ambientado na cidade de Hope Country e conta com um enredo com uma temática que envolve cultos religiosos, sequestros, lavagem cerebral e apocalipse. Sua tarefa no jogo é lutar contra essa seita para que a população de Hope Country volte a viver em paz e segurança. O game será lançado aí para as plataformas Xbox One, PC e PlayStation 4. Monster Hunter World. A franquia Monster Hunter está crescendo de forma bem consistente e a cada novo jogo aqui vários novos jogadores entram para explorar os mundos aí cheios de monstros. Em Monster Hunter World, marca aqui como a quinta edição do jogo principal, cara, e você pode esperar que vão ter várias coisas novas adicionadas nesse jogo. Por exemplo, a Capcom já informou que vão ter mapas bem maiores e uma campanha offline bem interessante. Mas para quem gosta de jogar em modo cooperativo, esse game também vai ter um modo cooperativo online para até 4 jogadores. Lembrando que o game chega agora no dia 26 de janeiro para PC, mas também para PlayStation 4 e para Xbox One. Kingdom Come Deliverance. Esse aqui é um jogo de RPG medieval em mundo aberto, baseado não num lugar fictício, mas sim na Boêmia medieval, no qual você vai estar mergulhando em uma aventura épica no Sacro Império Romano. Basicamente, você vai estar assumindo o papel aí de um filho de ferreiro cuja família foi assassinada por um exército invasor. Com a vingança queimando em seu coração, o filho procura o assassino de sua família, enquanto também restaura o legítimo trono. Esse aqui é um jogo que realmente os desenvolvedores da Warhouse Studio estão tentando entregar um jogo historicamente preciso e realista. Vocês vão notar nesse trailer de fundo a armadura, roupas, técnicas de combate e até mesmo as recriações de um castelo de mundo real. Esse game chega para PC, mas também para PlayStation 4 e Xbox One em algum momento aí de 2018. Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom. Se você gostou aí do primeiro Ni no Kuni, de um título lançado exclusivamente lá para o PlayStation 3 da Sony, você então provavelmente ficará encantado em saber que a série continuará. Os desenvolvedores da Level 5 estão planejando lançar a sequência do game Ni no Kuni Wrath of the White no início de 2018. O jogo ocorre 100 anos após os eventos do primeiro título, onde os jogadores seguem um jovem rei chamado Ivan Petwhisker Children, que se propõe a reivindicar seu reino. Enquanto os fãs do primeiro título podem esperar a sequência do RPG com esse segundo jogo, dessa vez o game não vai ser um exclusivo da Sony. Em vez disso, Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom vai estar disponível também para PC. Lembrando que o game chega agora no dia 19 de janeiro de 2018. Super Meat Boy Forever. Seria difícil imaginar um jogador que não jogou ou pelo menos ouviu falar de Super Meat Boy. O game foi um enorme sucesso e um título de plataforma altamente viciante e desafiador, feito aí pelos desenvolvedores indies da Team Meat.
O que originalmente era uma versão móvel do Super Meat Boy gradualmente foi se transformando em uma sequência em pleno direito. Super Meat Boy Forever mais uma vez terá jogadores passando por obstáculos perigosos, mas dessa vez Meat Boy e Bandage Girl devem trabalhar juntos. Na narrativa de Super Meat Boy Forever, contará a história do Dr. Fetus que conseguiu sequestrar o filho deles, o pequeno Nugget. Enquanto a mecânica de plataforma está presente, há algumas pequenas revisões de mecânica do jogo feitas para essa nova sequência. Super Meat Boy vai chegar aí, cara, além de PC, mas também para Xbox One, PlayStation 4, Nintendo Switch e também para plataformas mobile aí, também da Google Play e Apple Store. O game chega em algum momento de 2018, mas também sem data confirmada. Bom, galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui uma listagem com 23 ótimos jogos aí que vão estar chegando agora no ano de 2018 para a plataforma PC. Não necessariamente são jogos exclusivos de PC, muitos deles aí são multiplataformas que também vão ser lançados aí para Xbox One e PlayStation 4 e alguns também para Nintendo Switch. Mas o que importa é que o foco desse vídeo é mostrar jogos que vão estar rodando no seu PC agora no ano de 2018. Mas antes da gente ir para a listagem, cara, já se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para você ficar antenado em tudo que estiver rolando de novidade no universo dos games. Mas bom, bora pra listagem que ela realmente é grande e tem muito jogo bacana. E o primeiro jogo é